E aí pessoal, aqui é o Maílson Ferreira e eu vou estar trazendo algumas curiosidades sobre a série Final Spark. O Kazooie originalmente foi inspirado em Samurai X, e o nome Final Spark é uma homenagem ao meu sobrenome, Ferreira da Silva. Final Spark se iniciou na edição 17 da revista Action Requiem e ainda está em publicação até hoje. Então, depois de muito tempo aprendendo sobre enredo e quadrinização de mangás, eu resolvi tentar criar o meu próprio. Por gostar de quadrinhos como todo mundo, eu vi ali uma oportunidade de gastar o meu tempo em algo que eu gostava. Final Spark sempre foi um grande treino para mim, que ao longo dos capítulos eu tentei utilizar retículas, mas como perdi bastante tempo, eu resolvi investir no meu próprio traço. O Kazooie é um personagem baixinho e gentil. Eu sempre gostei daqueles personagens motivacionais e com o Kazooie não é diferente. Algo que eu acho especial para mim é que eu tento trazer um pouco da realidade para os quadrinhos, fazendo assim algo que não possa ficar apenas bonito, mas também inspirador. Eu sempre mantive aquela opinião de que tanto o traço quanto o roteiro nunca estavam bons.